Fala galera, quero mostrar para vocês agora o capacete Mormai M1. E esse aqui é especial porque a edição é de aniversário, 1979. E eu quero mandar um grande beijo pro pessoal da Mormai. Esse capacete é lindo, galera. Vou mostrar para vocês em detalhes agora. Esse capacete que é uma edição de aniversário. E já é o segundo capacete que eu tenho Mormai. O que eu sempre uso nas gravações é o Tiger, que é um prata com detalhes laranja. E esse aqui ainda tem a viseira fumê. Vou contar algumas coisas de conforto que ele tem. Principalmente, a primeira coisa que eu quero falar para vocês é essa viseira. Eu já usei viseiras mais escuras. Essa viseira é bem escura, protege bem do sol. Agora tá fazendo um sol legal, final de tarde. E o sol ele fica bem naquela altura que incomoda, porque agora quando eu voltar para casa ele vai ficar numa altura bem arriscada. E a gente, quando pega a estrada, a gente sabe que esse sol aí, quando tá se pondo na estrada, acaba sendo um pouco perigoso. E essa viseira, ela é muito confortável, ela não é nem tanto escura, mas ela protege bem, tá? Proteção UV, e ela é escura o suficiente. Tem algumas viseiras que são muito, muito escuras, e aí me dá um certo desconforto uma viseira muito escura. Essa aqui eu posso dizer que é um meio termo, é uma viseira confortável, é uma viseira que você vai ter uma proteção como se estivesse usando um óculos de sol. E o acabamento desse capacete é maravilhoso, além de ser muito leve. Um detalhe que eu acho massa da Mormai, e também é vendido separadamente, são esses adesivos refletivos. Esses adesivos, você percebe que ele é da cor do capacete. Ele está um pouco mais destacado porque a gente está sob o sol. Mas, galera, ele é da cor do capacete, ele é preto. Então ele não tira a beleza do capacete. O capacete ele é preto fosco. E esses refletivos, que são obrigatórios, de acordo com a lei brasileira, eles ficam na mesma cor do capacete. Então tem aqui embaixo, na outra lateral. Não sei se vocês vão ver porque está contra o sol. E esses adesivos também são vendidos separadamente. Eu vou colocar aqui na descrição o site da KM Motoshop, www.kmmotoshopbahia.com.br, que você vai poder comprar todos esses adesivos e o envio para todo o Brasil. E parabéns pessoal da Mormai aí, que desenvolveu esse adesivo bem legal, não tira a estética do capacete, fica lindo. Galera, que capacete confortável. Fala de conforto. Espumas macias, mas justas. São bem macias e bem justas na altura da bochecha, e isso é o ideal. Esse meu capacete é tamanho, tá, 60. Ficou bem legal, ficou justo na minha cabeça, ficou legal, não ficou nem muito folgado, nem muito apertado, que é o ideal, né? Na realidade, as bochechas têm que ficar um pouco mais justo, e ele vai folgando com o tempo, tá? Outro detalhe que eu falo sempre dos capacetes Mormai é essa entrada central de ar. Isso refresca bastante a cuca, principalmente em viagem ou no meio urbano. Então essa entrada central aí salva a vida, tá galera? Porque em dias muito quentes, essa entrada aí é muito, muito eficiente. Mais eficiente do que nos outros capacetes, que a entrada é aqui nas laterais. Outra coisa que eu quero mostrar é essa entrada de ar também, muito boa. Entra o ar na hora que tem que entrar, na hora de fechar é simplesmente colocar para cima, fechou. Você vê que é muito simples. Agora eu quero levantar a viseira e mostrar para vocês alguns detalhes. Mostrando aí por dentro do capacete, eu quero que vocês fiquem atentos a um detalhe muito importante, que é isso aqui, ó. Não sei se vocês vão ver uma etiqueta mostrando que esse capacete, deixa eu colocar do outro lado, que aqui está contra o sol, uma etiqueta, um selinho mostrando que ele pode ser usado com óculos, óculos de sol, óculos de grau. Poucos capacetes têm essa vantagem, e nesse tipo de capacete, nessa gama de capacete que eu chamo de gama média, são poucos que têm essa vantagem aqui de você poder usar o óculos ou o óculos de sol sem atrapalhar. Alguns capacetes são tão apertados, tão justos, que você não consegue colocar. Esse capacete aqui ele foi feito para você colocar óculos ou óculos de grau. Galera, esse capacete aqui é lindo, confortável, leve, 1.400 gramas, peso muito bom. Outro detalhe, é um capacete que tem aí uma pegada esportiva. Vocês percebem que o design dele tem essa
parte mais caída na frente, na parte do queixo, além de proteger mais. Para o pessoal que gosta de moto speed, também serve para carenar, então tem uma esportividade, mas também não tira o charme para você que quer rodar numa moto custom. Vocês estão vendo que eu rodei numa moto custom, a Chiquinha, e não tira nem um pouco aí o charme de você rodar com um capacete Mormai, pretão, fosco, bonito. Então, galera, se vocês quiserem adquirir um desses aí, entra no site que está aqui na descrição do vídeo, da KM Motoshop, ou na loja mais próxima. Tá aqui, capacete M1 Mormai, lindo, com essa viseira fumê que vai ajudar muito nos dias de sol. Lembrando, essa viseira fumê ela não pode ser utilizada à noite, ok, pessoal? Tem que ser utilizada durante o dia. Beleza? Vamos voltar pro rolê? Shimmering sand that we drown just off the shore.